Salve, salve! Eduardo Giuliato aqui e seja bem-vindo, seja bem-vinda ao terceiro vídeo da série Técnicas de Melodic Techno. Durante essa série de vídeos aqui, a gente tem apresentado várias técnicas incríveis para você produzir Melodic Techno. No primeiro vídeo, a gente falou de basslines. No segundo vídeo, você aprendeu técnicas de construção de hi-hats, grooves incríveis de hi-hats, e hoje a gente vai aprender técnicas de criação de arpejos, que são elementos essenciais. Agora presta atenção. Tudo que eu falei até agora nesse treinamento aqui não vale só para Melodic Techno. São técnicas que comumente são mais utilizadas no Melodic Techno por um acaso, mas que são possíveis de serem utilizadas em qualquer gênero da música eletrônica. Por exemplo, hi-hat é hi-hat, arpejo é arpejo. Você pode usar do jeito que você quiser, no estilo que você produz aí. Um arpejozinho sempre vai bem. Então, a gente já vai começar aqui com uma técnica insana de arpejo que você vai adorar. Talvez você não conheça essa técnica aqui, então não subestime essa técnica, porque, cara, eu demorei muito tempo para entender qual que era a parada dessa técnica, que é a primeira do vídeo. Eu deveria ter deixado por último, mas a primeira já vai ser explosão, tá? Então a gente já vai começar, mas só quero lembrá-los que este terceiro vídeo, essa série de vídeo, precede o lançamento da nossa Masterclass Melodic Techno do Zero Volume 2. Se tiver um botão abaixo do vídeo aqui, ele vai te direcionar ou para o grupo de pré-inscrição no WhatsApp, não paga nada para entrar, fica tranquilo, pode entrar lá. Você só vai receber em primeira mão assim que foi lançado o curso, assim que as inscrições forem abertas, que deve ser nos próximos dias, e você também vai receber descontos especiais e bônus especiais que você não vai querer perder. Agora, se você clicar no botão e ele já te levar para a página do produto, é sinal que ele já foi lançado e você já pode efetuar a sua inscrição, ainda talvez com desconto, tá bom? Agora vamos para a primeira técnica aqui. Cara, essa técnica é muito massa, é muito massa. Não se preocupa muito com o timbre, tá? Não se liga muito no timbre, vamos pensar mais na estrutura. Olha só, primeiro eu quero acostumar o seu ouvido aqui com esse. Não vou nem mostrar aqui, vou mostrar aqui só. Presta atenção nesse ritmo. Presta atenção no que acontece na hora que entra o kick. Não aconteceu nada, né? Porque não entrou o kick. Eu esqueci de esqueci de habilitar ali o solo. Então vamos lá de novo. É bom que seu ouvido acostuma mais ainda. Agora. Louco, né? Parece que entrou completamente fora, não é? Por que que acontece isso? Não entrou fora, na verdade. Isso se chama métrica, ambiguidade métrica. Na verdade, eu acostumo o seu ouvido com essa primeira nota aqui, que ela não tá batendo aqui no downbeat. Ela não tá batendo no início do compasso. Ela começa depois. Ó, uma começa aqui na segunda, 1 para 16, e a outra ela começa aqui no offbeat, tá? Então fica assim, ó. Na sua cabeça, o que você está ouvindo é isso aqui, ó. É isso que você está ouvindo na sua cabeça. Não é? Ó. O que você naturalmente espera é isso, ó. O que seu cérebro espera? Isso aqui, naturalmente, a gente espera. Então, a gente cria esse fenômeno psicoacústico acostumando o ouvinte.
com um ritmo que parece que começa no início ali do compasso, mas não começa. Ele poderia começar aqui, por exemplo, ó. Vai ficar diferente já. Agora, quanto mais eu acostumar o seu ouvido com essa estrutura, quando entrar o kick, vai dar uma quebrada muito louca. Então, um dos fatores para funcionar essa técnica aqui é acostumar seu ouvido um tempo. Então, imagina num break, que legal. Ó, porque a gente não sabe, parece que começou o compasso aqui, ó. E outra coisa, essa nota primeira, ela é um pouco maior, para dar uma noção de estabilidade maior, como se estivesse na primeira mesmo, ali no começo do compasso. Agora que você já acostumou de outro jeito. Legal, né? É muita doideira. Agora, por exemplo, poderia ser aqui ainda. Simples, é só fazer um ritmo aí, um arpejozinho na sua escala. Pense em fazer a primeira nota um pouco maior. Tipo assim, simples, tá? Esse é o óbvio, né? Esse aqui seria o óbvio. E aí você pega isso aqui, pode, pera aí, e pode colocar aqui. É muito louco. Irado, né? Irado. Fala pra mim, coloca nos comentários aqui se essa técnica já ou se você já conhecia, se você já é o bonzão aí que já sabia dessa técnica, porque eu não sabia. Conheci há pouco tempo. Então vamos lá. Vou colocar aqui agora. Vamos ver. Louco. Eu sempre ouvia isso no minimal techno desde muito tempo atrás, décadas, tipo 2005, eu comecei a tocar, eu já percebia isso. E aí, claro, você pode fazer o arpejo que você quiser, né? Tá muito, né? Ver esse aqui diferente. Tem que acostumar primeiro, ó. Poderia parar o vídeo por aqui, já estaria bom, né? Então, a ideia dessa aula aqui não é a gente focar muito na questão do sound design, mas sim nas técnicas de criação de arpejos.
Bom, é muito comum no Melodic Techno a gente ter um arpejo retinho que acompanha a track inteira. Esse arpejo, ele fica lá. E não tem muita variação assim melódica. Ele fica só aquelas 3, 4, 5 notinhas ali. Tá tudo certo. Agora, uma outra técnica é utilizar esse arpejo acompanhando a harmonia. Em algumas tracks, isso vai ser necessário, você vai perceber. Principalmente quando você tem um baixo que faz uma melodia. Tipo esse aqui. Daria para colocar um arpejo reto aqui? Pode ser que sim. Mas de repente, fica mais interessante a gente fazer com que esse arpejo acompanhe um pouco essa harmonia do nosso baixo. Ou acompanhe em algum momento da track. Então, o meu baixo, ele tem, embora ele tenha algumas notas aqui. Picadinhas, pequenininhas. A base dele é Dó e Sol. Então, eu posso pensar no meu arpejo. O que que é um arpejo? É um acorde em que as notas são tocadas separadamente, não é? Então, eu vou fazer um acorde aqui de Dó, um acorde menor. A escala já tá aqui, tá no fold aqui, né? Então, se for ver, o intervalo não é exatamente como aparece aqui. Que eu ponho a escala aqui atrás e dou um fold para ficar fácil. Então, um mosquito aqui. Então, faço aqui. Eu tenho um acorde de Dó menor. E aqui um Sol menor. Vamos ver se isso fica legal com o baixo. Aqui no final ainda pode ser que ele peça outra coisa. Talvez um sol sustenido vai dar uma tensão interessante aqui no finalzinho. Ou talvez manter aqui, subir sol. Agora a gente pode começar a pensar num arpejo a partir disso, mas antes eu vou trabalhar um pouco aqui, tornar essa melodia mais estável. Eu vou descer, eu vou fazer inversões de acordes aqui para ela ficar mais estável. Então, se eu descer esse Ré que está na oitava 3 para cá, fica mais estável. Esse Lá sustenido aqui. Vai ser uma questão de feeling mesmo. E aí, para deixar mais épico, a gente pode pegar essa do meio e espaçar, jogar lá para cima. Achei um preset aqui. Aqui eu coloquei no random, né? Pode ser up and down, down and up. Controlar o gate aqui. Claro, a gente não precisa do arpeggiator, dá para fazer o arp unha na unha. E eu acho até mais interessante porque
A gente pode criar uns grooves únicos assim. Aí você vai escolher um pouco do protagonismo desse arp, né? Geralmente ele pode ser alguma coisa mais de fundo, vai dar só um suporte, ou ele pode se tornar realmente protagonista na track. E aí, claro, você também pode fazer de repente polirritmos aqui, né? Mas o polirritmo ele funciona quando o arp ele tá mais, ele é daquele jeito mais retinho, sabe? Então, se eu pegar aqui, fazer um loop aqui, por exemplo. Funciona. Não é polirritmo ainda. Agora, se eu fizer um tempo meio quebrado, assim, ó. É muito legal, porém com esse baixo não funciona tão bem, porque esse baixo é muito melódico. Poderia testar outros tempos aqui ímpares assim. Isso é muito curtinho, né? Talvez aqui. Gostei desse aqui. É uma técnica interessante de arp, né? Fica hipnótico, porque parece que o ciclo nunca fecha. Então, o próximo arp que a gente vai fazer é um arp bem simples, mas que é bem interessante. É um arp de duas notas apenas. O grande segredo desse arp é fazer essas notas bem separadas. Então, estou aqui no Dó, na oitava 2, e eu tenho outra aqui que é Ré sustenido. Na oitava 3. E aí ele fica assim. Tem uma variaçãozinha rítmica aqui, para ele não ficar tão igualzinho. Então, aqui a gente tem 1, 2, 3, 4. Notas 1 para 16 de separação. E aqui a gente tem 5. 1, 2, 3, 4, 5. Então ele fica com um ritmozinho interessante. E aí, claro, a gente pode fazer um pouco de variação melódica para ficar mais interessante. Você percebe o que eu fiz aqui no final? No final eu subi um pouquinho para criar tensão. Então, quando a gente sobe, cria-se uma tensão. Eu coloquei uma nota a mais aqui no final, bem alta, para criar essa tensão final que acabou a frase, né? Que chegou ao fim e agora começa de novo. Claro que a gente pode fazer automações aqui. Eu poderia pegar o meu Diva e fazer um monte de automações aqui no envelope, por exemplo, ou no cutoff. Fazer uma no envelope aqui. Subindo um pouco.
Poderia fazer no cutoff também. E aí vai da sua criatividade, né? Já tomei uns 25 litros de café enquanto a gente faz essa aula aqui. Bom, dá para incrementar isso aqui, colocar uma notinha a mais aqui, né? De repente. Deixa eu pegar o meu fold aqui. Poderia colocar uma aqui no final para dar uma tensãozinha extra. Aqui poderia ser a mesma, poderia subir um pouco mais. Vamos ver. Acho que aqui tá bom. Com um delayzinho. E aí, eu coloquei um outro centro tonal aqui. A gente está basicamente em dó, né? E achei um espaço aqui para colocar outro dó que eu coloquei em todos, né? Basicamente. Interessante, a gente vai preenchendo, né? Aqui eu dei uma variada. E aí, com alguns ajustes, preenchendo algumas lacunas aqui. Poucos minutos. A gente tem um arp. Poderia ser o hook da música, né? Isso aqui poderia ser um trance, poderia ser melodic techno, prog house. Super simples, né? Às vezes você pensa que é um negócio super complexo, mas não. Começamos com duas notas que poderiam ser só aquelas duas notas, poderia ser um arpe assim, mas a gente foi preenchendo, preenchendo, preenchendo e olha como ficou. Aí nesse final aqui poderia trabalhar um pouco melhor. Então é isso, espero que você tenha gostado dessa série de vídeos e agora é o seguinte.
Quero conversar sério com você. Se você quer realmente dar o próximo passo, você vai amar a Masterclass que a gente está lançando, Melodic Techno Volume 2, que agora é com o Diva. Cara, eu vou deixar o botão abaixo do vídeo aqui, ou para você ir direto para a página e ver todas as informações, ou você vai para o grupo de pré-lançamento, que é o grupo onde a gente vai oferecer um acesso antecipado para o pessoal e também descontos e bônus exclusivos. Se já tiver sido lançada, enquanto você assiste esse vídeo, você vai clicar no botão e já vai direto para a página. Se ela não tiver sido lançada ainda, você vai clicar no botão e vai direto para o grupo de pré-matrícula e aí a gente passa todas as informações por lá. Então é isso, eu te espero nessa Masterclass, vai ser incrível. Vão ter três planos. No plano Basic, não vai ser nenhuma barreira financeira, tá? Você vai conseguir entrar, não é caro, vai ser barato. Plano Basic, super acessível. Vai ter um plano intermediário que tem um módulo extra, que tem algumas coisas extras, também super acessível. E vai ter o plano Diamond, como a gente sempre faz, que é uma mentoria. Além de tudo que vem nos planos anteriores, ainda vai ter 2 meses de mentoria diretamente comigo. Eu vou te acompanhar no processo de produção de uma track do zero ao longo de 2 meses. Beleza? Então, super acessível também esse plano Diamond. Pela primeira vez, tá bem acessível e são poucas vagas. Então, geralmente encerra rápido e a gente já fecha essa turma e já não abre mais. Então, eu sugiro que você entre no plano Diamond, que é o plano com a mentoria. Mas você vai escolher o que melhor se adequa aí à sua realidade, aos seus objetivos, ao que você pretende para os próximos meses aí com o seu projeto, tá bom? Então é isso. Foi um prazer. Espero que você tenha gostado dessas técnicas que a gente apresentou aqui. Na Masterclass tem muito mais profundo, muito mais completo, muito mais detalhado. São 26 aulas somente no conteúdo básico ali, né? No curso básico ali, são 26 aulas, desde o primeiro kick até a mixagem final. Então você vai curtir demais, vai aprender muitas técnicas novas. Eu tenho certeza que a sua música vai para um próximo nível. Tamo junto então, a gente se vê aí ou na Masterclass ou nos próximos vídeos, lives e eventos, onde quer que seja. Um abraço, fiquem com Deus, tamo junto, rapaziada.